Olá, sejam bem-vindos ao Arquitetando dessa semana. Hoje a gente está trazendo novidades muito bacanas. Hoje nós vamos falar sobre pisos de madeira aqui do estúdio da Luísa Pellau. Vamos falar em soluções para tomadas da Dutotec e Qtmove, uma linha super interessante que a gente vai ter a oportunidade de mostrar hoje. E a Ideli trazendo muita novidade em revestimento para marcenarias e móveis planejados. Eu quero mandar um super beijo para minha cliente querida que me assiste sempre, Silvia Pestana. Um beijo, obrigada por estar sempre conosco. E olha o meu cenário, gente, super integrado com a natureza. E adivinha onde eu vou começar? No estúdio da Luísa Pellau. Vem comigo! Luísa, vamos mostrar então a quantidade de pisos de madeira que o estúdio trabalha? E uma curiosidade, a Luísa é representante regional, a maior representante regional em pisos de madeira. Bom, vamos começar então. Luísa, tem cada piso aqui que eu fico louca, né? Nossa especialidade é madeira, sem dúvida, né? Uhum. Então vamos começando aqui, a gente tem a madeira de reflorestamento. Nossa, super diferenciada, né, Luísa? Olha... é feito um processo nelas de coloração, que deixa aparecer os veios da madeira. É 100% renovável, né, porque vem de recursos renováveis. E produto sustentável, gente, que é o conceito do estúdio da Luísa. Luísa, essas madeiras aqui de reflorestamento, eu vi aqui que tu tem várias cores, né, várias texturas. E é fácil, Luísa, de compor um piso com uma madeira de reflorestamento? Olha, normalmente se usa para a parede essas mais coloridas e as mais neutras vão para piso. É o mais usual. Eu acho lindo um piso com qualquer uma dessas, mas não é muito usual. O pessoal prefere o mais neutro. Ai, nossa, eu olhando essa aqui, Luísa, essa é tão bonita, né? Que eu acho que essa daqui, eu como arquiteta, eu até super recomendo, gente, usar essa daqui por uma cozinha, que fica linda, né, Luísa? Fica linda. Imagina uma cozinha toda provençal, gente, com um piso desse. É uma loucura, divino. É tudo questão de saber usar. Claro, né? E dá até pra mesclar, tá? Uma sugestão da arquiteta, essas duas cores, olha que bonito que fica. E, gente, assim, ó, madeira é atemporal. Uma dica da arquiteta, quer investir em piso, investe em madeira. Madeira nunca sai de moda. Vamos continuar então, né, Luísa, falando... Olha só as madeiras de demolição que a Luísa trabalha. Imagina, Luísa, eu fico pensando num piso desse numa varanda. Ah, é uma loucura, né? Lindo, né? Trazer a natureza pra dentro de casa. Não, isso remete totalmente à natureza, né? Imagina esse piso aqui, gente, com os músicos escandinavos. Eu não quero nem pensar, mas os músicos nós vamos falar... uma outra ocasião, né? Luísa, o que é esse piso de sucupira? É lindo. Nossa, sucupira fantástico. É uma madeira tradicional, Graça, e é bem escolhida, assim, pelos nossos clientes. As pessoas gostam demais do sucupira, são madeiras mais tradicionais. E o sucupira é uma cor, né, Luísa, que é uma madeira que ela combina com tudo, porque ela é uma madeira muito clássica, então com mobiliário contemporâneo, rústico, fica muito bem. Vamos falar da nossa promoção aqui que nós lançamos. A promoção Kumaru, que é uma madeira super valiosa, super dura. Gente, a Kumaru, ela é tão resistente que ela é utilizadíssima em pergolados. É uma madeira super resistente, uma madeira nobre, né, Luísa? Super nobre. E nós continuamos com o nosso desconto no piso de madeira e principalmente no piso da madeira Kumaru, né? Da Kumaru, que a gente tá com desconto. De 10%. É uma madeira super, que tem um valor muito alto. Nossa, né? É um sonho de consumo, um piso de com madeira Kumaru. 10% de desconto para quem está nos assistindo. Fale que assistiu o Arquitetando com Graça Brenner e venha conhecer o estúdio. O estúdio fica localizado na Rua Lusitana 1238, no bairro Higienópolis. Tem estacionamento na frente, tá? É muito fácil de achar. Desceu a Marquês do Pombal, à direita. E sejam todos bem-vindos a conhecer o estúdio, tomar um cafezinho e conhecer a própria Luísa Pellau. A gente espera você. Bom, gente, eu no primeiro programa falei da Dutotec e agora eu tô aqui na Dutotec novamente. Eu fui tão bem recebida pelo Rafael e pela equipe que eu vou mostrar toda semana as novidades da Dutotec e da Qtmove. E nada melhor que começar o programa falando das nossas torres. Como que a gente chama, Rafael, esse produto? Porque, gente, só para explicar para vocês, foi através desse produto que eu conheci o Rafael, viu? Porque eu tava lá no meu espaço da Mostra Elite e o Rafael colocou uma torre para carregar celular. Só que não era essa torre pequenininha, assim, tão bonitinha, né, Rafael? A que eu tinha lá era enorme, né? E outra coisa, a que eu tinha lá, ela era grande, era fácil de manusear porque tinha rodinha, mas ela era enorme. Essa aqui, gente, é linda! É slim, olha que bonitinha e tem várias cores, né, Rafael, que eu tô vendo. Rafael, explica como que nasceu o conceito dessas torres, porque eu sei que tu é o idealizador aí dessa ideia, né? Conta pra quem tá nos assistindo. Como a Graça comentou, isso nasceu no stand dela na Mostra Elite. Tu lá viu, nós tínhamos, gente, uma solução... Tu viu que legal? Então assim, ó, eu tenho parte aí, tá? Tem royalty, hein? Nasceu numa torre que a gente tinha de uma solução paliativa, a gente trabalha muito com a linha de perfis. Aqui ela serve para levar conectividade ao local. Então, qualquer lugar que tenha concentração de gente em sala de espera. Então, cabe muito para aeroporto, hospital, clínica, consultório. Sim. Olha só, gente, eu vou na mão com a bateria. Eu vou mostrar aqui pra vocês como que funciona pra quem tá nos assistindo. Olha só, ele tem um cabo, tá? Eu entendo bem porque eu usei durante quase 3 meses, né, Rafael? Tem um cabo que nós conectamos a uma tomada, de preferência uma tomada que seja uma tomada que ela, ó, tem que ser 10 amperes, tá? 10 amperes. Não pode ser uma tomadinha aquela simples, tá? De preferência, e peça pro seu eletricista NBR 14130 fazer a tomada com 2,5 pra cima, né, Rafael? Que a gente indica fio 2,5, tá? Sabe, como arquiteto eu não posso deixar passar isso. Então assim, ó, conecta na tomada e aqui a gente tem um botãozinho, ó, gente, que a gente liga, tá? E aqui tem 2 tomadas pra carregar celular e também tem o cabo USB. Ótima ideia para os locais que o Rafael já citou. Eu até complementaria, né, Rafael? Eu acho que isso é uma ideia para os bares noturnos, tá? Bar de rua, colocar uma torrezinha dessa, gente, é fantástico. E, Rafael, olha só, essa daqui, ela não tem a rodinha, né? Mas isso daí tu... Sim, existe o produto também com os rodízios, né? A Graça falou um ambiente bem legal, bares e restaurantes, nós estamos investindo muito nisso. Antigamente um restaurante era definido se ele tinha um Wi-Fi ou não. Hoje ele precisa ter Wi-Fi ainda onde recarregar o telefone celular. Gente, a primeira coisa que a gente faz quando entra num restaurante pergunta, tem carregador de celular? Não tem mais agora, olha aqui, ó, a torrezinha do Dutotec Qtmove, né, Rafael? Isso aí. Tu pode fabricar ela na cor que a pessoa, se a pessoa quer uma vermelha, tem como Sim. fazer? Bom, bem lembrado, a gente trabalha com 3 cores standard porque a gente depende do produto, tanto no ponto de venda como em estoque a pronta entrega. Nós trabalhamos com as cores branco, prata e preto, mas a Dutotec... são as mais usuais. Isso aí, mais vai. Mas a Dutotec sempre teve essa característica. Como a gente fabrica 100% dos nossos produtos, pode ser feito em qualquer cor, sim, desde que se seja a consultar, né? Rafael, onde que o nosso telespectador, a pessoa que está nos assistindo, ela pode adquirir esses produtos aqui da Qtmove? Bom, aqui são 3 nichos de mercado, segue a conduta do Qtmove. Em casa elétrica, eu sugeria a ABT Materiais Elétricos, na Avenida São Pedro. Depois tu tem na Maranhão a Casa dos Puxadores, Companhia dos Puxadores, lá com a Terezinha e com o Rui. E tu tem a Delâminas com o Ronaldo. E a Plenobras, tem na Plenobras? Na Casa Elétrica também tem. E na ABT também? ABT Materiais Elétricos, Avenida São Pedro. A semana que vem vamos trazer mais novidades da Dutotec e da Qtmove. E Rafael, muito obrigada, viu, por nos mostrar todas essas coisas incríveis, que ele é o mentor de tudo isso, tá, gente? Vamos dar um tchauzinho pro nosso pessoal, que a semana que vem a gente tá trazendo mais novidades, né? Ok, pessoal, até a próxima semana com mais conectividade do Dutotec e Qtmove. Beijo grande! E hoje eu estou aqui nessa loja incrível, a Ideli, parceirona do Arquitetando. Shirley, muito obrigada por nos receber. Eu que agradeço. É sempre uma honra, gente, gravar nessa loja. Shirley, semana passada nós começamos a falar os diferenciais da Ideli. Só que é tanta coisa boa que nós esquecemos de falar muita coisa. Que bom, né? E a Shirley, proprietária, vai nos passar todas essas informações, né? O porquê que você tem que vir até a Ideli, né? Todas essas coisas boas, porque eu, como arquiteta, se eu estou aqui indicando, gente, é porque o produto é muito bom. Que bom, Graça, é verdade. Isso é muito bom ouvir de ti, uma profissional muito qualificada. É, nossa fonte de inspiração também aqui na Ideli. Muito obrigada. Então, o que que acontece? Nossa loja é de fábrica. Então nós fazemos parte do grupo K1, que é esse grande grupo complexo moveleiro, é o maior da América Latina e é o 6º maior do mundo. Nossa, gente, quando tu me falaste isso, eu não tinha o conhecimento da dimensão do grupo, né? Eu sabia que a Ideli tinha todo esse peso, mas eu não imaginava o quanto. É, e o bacana é que a gente, hoje, tá no DNA do grupo a qualidade dos nossos produtos. Então o que chega aqui na nossa loja é o que vem realmente de fábrica, porque o nosso processo fabril, ele é muito automatizado. O que que isso quer dizer? Que a qualidade que é entregue na fábrica vai ser entregue na casa do nosso cliente. Inclusive os nossos colaboradores, vocês vão estar em boas mãos, Graça, porque os nossos colaboradores são todos treinados pela fábrica. Então são constantes treinamentos que nós fazemos, que é justamente porque para garantir essa qualidade para o cliente, isso, pro cliente, gente, final. Isso é importante, porque eles estão sempre se atualizando. Look up and greet your maker. Shirley, a semana passada eu abri, tu me deu um envelope que tinha uma surpresa muito boa. É verdade. E assim, especialmente para vocês, isso, os telespectadores do Arquitetando com a Graça Brenner. Isso aí. Então convido a você, nosso telespectador que assiste o Arquitetando com Graça Brenner e o Feminíssima, a conhecer a loja, traga a sua planta, tanto a sua planta residencial quanto comercial. Se não tiver planta, não tem problema nenhum, a Ideli tem um independente setor. Do tamanho, né, Graça? Isso. Pode ser um ambiente pequeno, um ambiente maior. Não tem problema, não tem, gente. Problema. Então, além de todos esses benefícios, a Ideli ainda está concedendo 10% de desconto para você que disse que assistiu o Arquitetando com Graça Brenner. Mas tem que falar aqui. É preciso, tá? Para ter direito ao desconto. Além dos descontos especiais que a Ideli trabalha, porque a Ideli, ela consegue ter preços assim, ó, incríveis. Que a gente também tem um brinde exclusivo pro cliente que assistiu o programa, né? E que isso, mencionar aqui na loja. Isso aí. E que a gente vai apresentar aqui em primeira mão agora pra vocês. É verdade. Você tá vendo essa champanheira? Que linda, né, Shirley? Olha só, transparente, vermelha. Olha que linda. E você brindar todas as suas conquistas, porque a realização de um projeto é a realização também de um sonho, né, Graça? É a realização de um sonho, é verdade. Shirley, esse mimo especial é só para quem vir conhecer a loja e orçar um projeto com a Ideli. Exatamente. Aí tem direito a essa champanheira. Orçou, levou. Isso, olha que legal, gente. Então, orçem o seu projeto com a Ideli e ganhe de brinde essa linda champanheira vermelha. Um brinde a você que está nos assistindo.